Por que, que se joga sabão em pó na máquina de lavar ao invés de sabão em barra? Porque você quer que o sabão dissolva. E o sabão dissolve em contato com a água. A superfície do sabão é que dissolve, não é dentro do sabão. Tá? Dissolução de sabão não tem efeito micro-ondas, cozinha por dentro. Está certo? A superfície do sabão em contato com a água é que dissolve. O que, que você faz para o sabão dissolver mais rápido? Corta. Se você cortar o sabão, aumenta a área, aumenta o contato com a água, a dissolução é mais rápida. Aí o que você faz? Corta de novo. Aumenta a área, corta de novo, corta, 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 corta. O que, faz, o que você fez? Você fez sabão em pó. Se você cortar em pedacinhos pequenininhos, a dissolução do sabão vai ser mais rápida. Tá? Por isso que se usa sabão em pó. Ou seja, sabão em pó na máquina de lavar é matemática.